I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I... Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Começando um vídeo muito especial aqui hoje pra vocês. Esse vídeo pro dia aí das crianças. E no vídeo anterior a gente pediu para vocês estar deixando aí o nome das crianças de vocês pra gente estar mandando beijo até as próprias crianças para que mandassem seus nomes aí. Então a gente recebeu vários nomes aqui e a gente vai mandar um beijo aí muito especial, muito carinhoso para vocês nesse dia aí tão importante que é o dia das crianças. Então vamos começar aqui mandando beijos aí pro Fabrício e pro Jackson. Um beijo! Beijo aí pros irmãos Stephanie, Anthony, Adrian, Andrei e Isabelle. Um beijo! Emanuele e Lucas. Beijo! Beijos também aí pra Annalise, pra Sofia, pra Helena e pro Benício. Um beijo! Beijos pro Ronald. Beijo! Beijos também aí para os irmãos Clara, Heloísa e Pedro Lucas. Um beijo! Beijos para Isabelle e para o Rafa. Um beijo! Beijos para o Luiz Felipe. Beijo! Beijos aí para Manuela. Um beijo! Beijos também aí para Laura. Beijo! Para Lorena. Beijo! Para Bia. Beijo! Beijos aí pra Vitória e Júlia. Um beijo! Pro Bernardo e pra Lorena. Um beijo! Beijos pra Brenda. Um beijo! Beijos aí pro Natan. Um beijo! Beijos pro João Vitor, pro Davi e pro Gabriel. Um beijo! Beijos pra Loiane e Lorelaine. Um beijo! Pro Arthur. Um beijo! Pra Eduarda. Um beijo! Pra Beatriz. Beijo. Pro Enzo e pro Theo. Beijo! Pra Emily e Naomi. Beijo! Pra Maria Fernanda. Beijo! Beijos aí pros irmãos Richard, Raitza, Rihanna e Rafaela. Beijo! E algumas seguidoras aí do canal também deixaram um beijo para todas as crianças, para todas as crianças do Brasil, do mundo. Deixaram beijos aqui para as minhas meninas. Muito obrigada pelo carinho. Muito obrigada aí pelo carinho de todos vocês com a gente. Que Deus abençoe muito. E para você, criança que tá aí do outro lado, que tá assistindo a gente, um feliz dia das crianças. Que Deus te abençoe, que os anjos te protejam. Saiba que você é muito importante e capaz. E que vocês, crianças, são a alegria do nosso mundo. Vocês são o colorido aí do nosso mundo. O que traz alegria para nossas vidas. Então, que Deus te abençoe muito. Receba o nosso beijo e o nosso carinho muito especial aí para todas vocês. Mesmo que a gente não falou aqui o seu nome, mas um beijo aí muito carinhoso, né, meninas? Sim, com certeza. Pra todas as crianças do mundo aí. Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente. E agora, a gente vai fazer aí com vocês três brincadeiras pra você estar brincando aí nesse Dia das Crianças. Então, gente, agora nós vamos começar aqui a mostrar pra vocês algumas brincadeiras divertidas aí pra vocês brincarem aí nesse dia com a sua família, com seus irmãos, com seus amigos. A primeira brincadeira, cada um vai precisar aí de um cabo de vassoura e a gente vai passando por esses cabos de vassoura e não pode deixar o cabo de vassoura cair.
Aí dá para brincar com várias pessoas, cada um com um cabo de vassoura, e a gente vai mostrar aqui para vocês como que é que brinca, tá bom? E dependendo aí do tamanho das suas crianças, é a distância que você vai colocar para ficar mais difícil ou mais fácil aí para estar brincando. Então vamos lá começar. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop, the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit. Gente, brincadeira número 2. A gente vai precisar de um balão, aí vocês enchem aí o balão e amarra um barbantinho aí, o nosso barbantinho que nós cortamos com 60 centímetros, amarra na perna ali e na pontinha da bexiga. E daí essa brincadeira é assim, a gente vai tentar estourar o balão do outro. E o último que ficar aí com o balão sem estourar é o vencedor. São brincadeiras muito simples e gostosas, com coisas bem facinhas que a gente tem em casa, né? É verdade. Então agora aqui a gente vai brincar e mostrar pra vocês como que é. Gente, agora vamos para a terceira brincadeira. Nessa brincadeira a gente vai usar aí copo descartável, balão e um copo mais firme lá na ponta. A gente aqui pôs copo de requeijão, mas pode ser também um copo de plástico aí que seja mais pesadinho. Então mostra para eles como que é, meninas. Enche o balão dentro do copinho e leva lá. Quem fizer essa etapa aí primeiro, ganha. Espero que vocês tenham gostado aí das brincadeiras, que vocês tenham um dia muito especial aí com as crianças de vocês. Muito obrigada a você que nos assistiu. Deus abençoe a todos vocês e feliz Dia das Crianças! Feliz Dia das Crianças!